6 horas da tarde, começando aqui a acender a fogueira, porque aqui tá menos de 17 graus. Frio aqui tá demais. Aí vamos acender a fogueira aqui, ó. Tá eu, Ana Luísa aqui, ó, vestida de caipira. Ó, vestido de caipira, ó, olhando a fogueira. Fazendo trabalho pra escola, comendo um salgadinho. Tá linda. 16 graus. Que? De repente ela quebrou, mas acende ainda, né? Ah, quebrou? Olha que incrível. Altos Pontões. 6 horas da tarde. Aqui, ó. Isso aqui é a Ana Luísa, ó. A menina mais linda do universo. Ela agora tirou o chapéu de caipira, mas ela fica linda de chapéu de caipira. Aí, ó. E aqui, ó, é eu. Aí, amor. A tomada pegou na lâmpada aqui o tanto que arrancou. Caramba. E quebrou? Quebrou, quer dizer...